Pessoal, tudo bem? Hoje estou aqui na Adopt-me do Roblox e pessoal, hoje estou aqui para gravar coisas que eu odeio e coisas que eu amo no Adopt-me. Então, não esqueçam de deixar o seu like e se inscrevam no canal. Então, fiquem com o vídeo! Mas então, pessoal, não esqueçam de deixar o seu like e se inscrevam no canal. Então, tchau!